Presidente CCT Lia Teten lei barak la eklarez be aktividad ekonomia ih relaram. Há foi um foto tomada posse da estrutura executiva CCTL e para o Tina Rihun Rua Ronesen Rua, to Tina Rihun Rua Ronesen Nen, sexta né, presidente CCTL e Jorge Manuel de Araújo será no Ateten, problema bot da atividade economia e arrelaram durante né, mas legislação também lei barak mas lei a clareza. Nune Jorge será no promete, durante o mandato, se harri gabinete jurídico cuida, ato harri lei sira, nune bele fuhanuim ba governo no mosh parlamento nacional, Hori bele elebora no apresenta lei ruma nebe ligado a atividade economia e a relaran. Problema com a atividade econômica e general, mas legislação. Lei balo se dá via. Enquanto lei para, mas lei é clareza, não é também considera a nessa só que malu falo. Vai dané. Ao longo se aceita o denar, o só que pela harmonia se tem lei serne. Se aceita, se é gabinete jurídico, hareba lei serne, a turnê do forno e para o governo no nosso Parlamento Nacional. Pelo nosso elabora, não apresenta a lei Roma, leve ligado à minha atividade. For parecer ou proposta da lei Roma, leve preparo o governo no Parlamento. E da nela, nós a conterver, é a nori, me buga a forma em bom alvo, a tu vele tudo, desenvolvendo de dia, lá e se seguro. E da nela, que te roto minha cara. Presidente CCT Lemos declara se envolve e a processo roto no cria comunicação a te facilita diálogo entre empresário nacional no internacional Sira, onde investe e a arrelar. Então, roto a tem Timor-Leste para cá, daqui, mas bem, a vila tem que ter a oportunidade para a Liu. De Liu, para ser pelo no nosso Asia, lembre que o processo faz em questão. E o projeto Costa Sul, ou conhecer o projeto da semana, no agora está lá na rua, podíamos conovar free trade zone e fronteira. Se se tem acá, envolve ativo e ele processo outro, atunem setor privado nacional da Bela Rena e Lua. Se se tem, se rala o esforço todo, atu sai ponte para contato civil. Cria rede de comunicação, atu bem facilita diálogo com a comunicação entre empresário e investidor nacional, não empresário e investidor internacional civil. E tenemos na área da Molossa, se se tem ali. Jorge Serrano Mocho declara durante o mandato se serviço a moto com a estrutura roto, ou de consolida de acreditar serviço se CCTL, lhe a associação empresarial e a relara no Arreliur, no serviço a moto com o governo, a tu cria ambiente, foi no dia que o investidor Sira, nebe a cara que a tu me investe e a Timor-Leste. Agostinho da Costa e Lara Guzmão, GMN.